Galera, em poucos segundos aqui eu vou estar ensinando para vocês como é que tirar a catraca da roda da sua bicicleta. Tá, pessoal? Se vocês querem seguir aí para mais dicas, segue aí nossas redes sociais. Aqui você vai encaixar, pessoal, aqui ó, uma peça, ó, para segurança aqui, ó, para a chave não voar, tá? Você vai botar essa tipo uma arruela, aí prende aqui, ó. E agora com um martelo de borracha, você só deixa aqui ó, um espacinho. E agora você vai vir com o martelo de borracha, você vai dar uma espancadinha aqui, ó, na chave, ó, pra ele soltar, ó. Aqui já soltou, tá vendo? Vem embora, aí vai soltando aqui, ó. Aí rodou, pessoal, aqui, ó. Catraca fora do lugar. Um abraço, Deus abençoe, até o próximo vídeo.